A Imperial Decorações está no mercado há 29 anos com clientes satisfeitos porque eles oferecem qualidade, mão de obra especializada e também excelentes preços. Olha só, piso laminado da Eucaflora linha Prime, só R$45,10 o metro quadrado à vista, qualquer cor e esse valor já instalado, viu? Piso vinílico da Essence, que é um piso que oferece um ótimo custo-benefício, piso excelente por apenas R$104,90 o metro quadrado à vista e esse valor também já instalado. Forro mineral da Hunter Douglas, o melhor preço do mercado, só R$29,90 ao metro quadrado à vista. Imperial Decorações, eles atendem toda a região de Campinas. WhatsApp para você conversar com a equipe para mais informações é o 99997-3098 e também o site imperialpisosrevestimentos.com.br. Imperial Decorações, aqui na rua Maestro Agide de Azone 308 em Campinas. Então é claro que você quer o melhor para sua casa com excelentes preços. Imperial Decorações.